E aí, galera? Tô passando aqui para dar um recado, é rapidinho. Ah, você quer conhecer a história de Thiago Neves? Como ele começou, os clubes que ele jogou, as polêmicas? Craque, talentoso, tá no esporte. Você quer conhecer a história do Thiago Neves? Eu vou rodar só um pouquinho aqui da história dele para você conferir. Vamos ver. Thiago Neves. Talento. Habilidade. Gols. Títulos e polêmicas. No dia 27 de fevereiro de 1985, nascia em Curitiba Thiago Neves Augusto. Na vida pessoal, o cara é chefe de família, casado com Marcela de Biasi e pai do Bernardo, de 5 anos, e da Maria Carolina, que tem 10 anos. Revelado em equipe do estado natal, o jogador começou a carreira atuando pelo Paraná Clube em 2004. Mas só em 2005 passou a se destacar de forma mais intensa, sendo um dos melhores jogadores do campeonato estadual. Em seguida, teve sua primeira negociação com o Vegalta Sendai do Japão. Por lá, disputou 36 jogos e marcou 8 gols antes de voltar ao Brasil. E ele foi direto para o Fluminense, o tricolor das Laranjeiras. E para muitos, no clube carioca, o meia viveu o melhor momento da carreira. Em 2007, sob o comando de Renato Gaúcho, o atleta sagrou-se campeão da Copa do Brasil daquele ano e ao final da temporada também ganhou a Bola de Ouro da revista Placar, por ter sido considerado o melhor jogador do Campeonato Brasileiro. É, mas o ano de Thiago Neves teve episódios e repercussão fora dos gramados, já que ele chegou a faltar treinos, por supostamente estar negociando com outras equipes. Mas depois que ele acertou a renovação com o Flusão, esse problema foi resolvido. E em 2008 ele viveu o auge com a camisa do Clube Carioca, um dos destaques do time que tinha Conca e o Washington como outras estrelas. O meia e a equipe do Fluminense disputaram a final da Copa Libertadores. Thiago Neves, aliás, na finalíssima no Maracanã, totalmente lotado, entrou para a história por ter sido o primeiro jogador a marcar 3 gols em uma partida de final de Libertadores. Mas a decisão do título foi nos pênaltis e, justamente por ironia do destino, Conca, Washington e Thiago Neves desperdiçaram as cobranças e o clube brasileiro perdeu a taça para a LDU do Equador. Depois dessa frustração, o meia partiu para um novo desafio e foi vendido para o Hamburgo da Alemanha por 9 milhões de euros, cerca de 54 milhões de reais na cotação atual. Após ficar 6 meses na Europa, sem fazer nenhum gol, ele foi vendido outra vez para o Al Hilal da Arábia Saudita, dessa vez por aproximadamente 42 milhões de reais, também na cotação atual. O meia então fez um acordo com um novo clube e foi emprestado por 5 meses para voltar ao Flusão. Calma aí que você vai assistir o vídeo na íntegra. É muito simples, corre lá no canal Conte Aí TV, aqui no YouTube. Conte Aí TV e você vai assistir a história do Thiago Neves na íntegra, tá? E outras histórias interessantes. Eu vou fazer melhor, eu vou colocar aqui embaixo na descrição do vídeo o link, tá? E você vai clicar no link e vai direto lá para assistir na íntegra a história do Thiago Neves, esse talento do futebol brasileiro que hoje está defendendo a equipe do Sport. Então aproveita, corre lá no Conte Aí TV e tem outras celebridades, outros astros para você conferir a história de cada um. Conte Aí TV aqui no YouTube. Valeu?